Olá pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês como é que eu faço para ganhar muitas moedinhas no jogo. Vocês podem ver aqui em cima o quanto de moedas que eu já tenho. E eu, gente, eu nunca comprei moedinhas com dinheiro de verdade. Tem gente que faz isso, mas esse não é o objetivo do jogo para mim. Então eu prefiro jogar devagar. E vou conquistando as coisas. E o que eu faço? À noite eu deixo plantando morangos e deixo alguns tomates também, porque são itens que demora muito tempo para ficar pronto. Eu acho que o morango, não sei se é 8 horas, o tomate 6, então demora muito. Então eu deixo isso à noite, planto à noite, aí de manhã eu recolho tudo. E vendo na banca no preço máximo. Eu não vendo tudo também, porque eu tenho que ficar com alguns para eu fazer produções. Tá vendo? Eu já recolhi alguns. Aí já vou colocar aqui, ó, alguns para vender, ó, no preço máximo. E durante o dia, como eu vou jogar assim várias vezes. Eu planto, eu escolho alguns lugares, ó. Eu planto aqueles produtinhos que eu vou usar mais vezes, né, durante o dia, porque são itens básicos para produção. E eu deixo um, esse aqui separado, só para soja, porque soja é um item que vende bastante e só demora 20 minutos para ficar pronto. Então, a cada 20 minutos eu já recolho e planto. Esses que eu tô plantando assim separado, eu uso muito. Aí eu deixo plantado mesmo pra mim. O silo tá cheio, deixa eu vender mais coisa aqui, ó. Anuncio e coloco lá. Vamos esperar, né? Pessoal, comprar. Enquanto isso, eu já deixo esses daqui plantando aqui pra mim. Esses itens demoram um pouquinho pra ficar pronto. E eles são caros, então eu planto poucos pra não faltar mesmo. Gente, eu também não, eu não fico enviando barco, porque eu acho que não vale muito a pena, só envio mesmo quando tem a peça do quebra-cabeça, porque eu gosto de pra pegar os animais lá no santuário. Caminhão também não envio, só quando tem evento ou quando eu tô na tarefa misteriosa que cai o caminhão, aí eu tenho que fazer. Fora isso, assim, para conseguir moedinha, esquece o caminhão, esquece o barco. Produza tudo que puder, produza muito e venda o preço máximo na banca. Então é isso, pessoal. A dica de hoje foi essa. Espero que vocês tenham gostado. E se gostou, fique comigo!